Sim, tá jogando aguinha nele. Ai, ele nem chorou. Olha lá, só, tira foto. Tá batizando. Ai, tá filmando pra você ver. Não. Ai, jogou shampoozinho. Shampoo? Geladinho. Hã? Deu um montão de espuma na carequinha dele, ele nem chora. Quê? Olha lá, ele nem chora, não. É, tem cabelo, mas não é cabelo não, assim, não, mas tem. É bom? Amanhã tá escovando, sabe aquela escovinha de lavar, parece aquele negócio de cavar? Esse povo é doido. Acho que é pra tirar. Ah, não, é isso. Ó, cabelo comprido. O cabelo é grande, morreu agora, e ela tá penteando pra cima e pra baixo. Acho que é pra tirar aqui as bolsinhas, sabe? Ah lá, penteou, ficou igual cabelo de homem. É, ela. Ah lá, tava tudo grudadinho, agora tá tudo penteadinho. Agora tá parecendo homem. Agora sim. Ah, não tá dando bem não, tá só cortando a cabeça. Acho que daí é bruxa, gente. Ah, não sei também não, porque ele tá lá, lavou só a cabecinha dele. Ele tá todo enroladinho no pano verde. Tá lavando só a cabeça dele. Ah, não, acho que vai jogar água nele agora. Tá tirando o pano e abriu o chuveiro. Ah, vai jogar. Agora vai. Vai. E agora ele começou a chorar. Ah, ele tá dormindo. Ele tá dormindo. Tá dormindo, tadinho, dó. Ah, a mulher tá pegando ele, tá lavando a cara dele agora. Ah, o sol tá filmando tudo, nem fica contando. E você tá na cara. Ah, ele tá penteando com a cara dele com a escovinha. É, é buchinha, né, sol? Nem escova, não é bucha. Ele tá jogando água, no... ele não põe embaixo do chuveiro, não. Ele joga água com a buchinha nele. É banheiro. Só falou que é banheiro. Banheiro. Aí você coloca o sabonete na buchinha lá, o sabonete ali, e tá esfregando. Agora ele tá chorando. Ah, não, ele tá dormindo ainda. Debaixo d'água dormindo, oh, meu Deus do céu. Esse vai ser dos bons. É, esse vai ser dos bons. Chora não, olha lá. Ah. Ele nem chora. Reage. O sol tá doido pra ver chorando, reage. O sol é pouco demais. É, Gabriel? Ah, lá. Ô, dó. Virou ele de bruxa agora pra dar banho e ele tá nem chorando. Agora ele chorou. É ele. É outro. É outro menino, ele também não chora não. Também tá falando chorando. A mulher tá lavando. A mulher tá lavando mal o banhozinho dele, não tá nem rasgando. Tá no com a bunda branca. Com a bunda branca dele, ela. Tá debaixo do chuveiro agora, tá debaixo do chuveiro. Em posição do berçário. E ele tá lindo. O sol tá filmando aqui, vou levar pra você ver. Tati, até sentou, menino. Abriu o oi. Ele não chora, não. Ah, eu vou desligar também. Daqui a pouco não vou subir com a filmagem. Tchau. Chega de falar, tá vendo? Eu tava narrando. Quê? Eu tava narrando. É? Ai, não chora não, mãe. Só barriga. Não, se continuar assim vai ser caminho. Mas eu não vi nada. Olha lá, ele tá dormindo, ele de batalha, ele dormindo.